último vídeo do ano e eu vim aqui com um vídeo bem curtinho, mas eu precisava sentir a necessidade de gravar esse vídeo pra vocês, porque vocês agora fazem parte da minha vida, como eu já falei pra vocês. E o canal esse ano foi uma conquista pra mim, porque nós somos 2,5k e a minha meta pra esse ano era chegar a 2k. E eu nem sabia que eu ia conseguir, graças a vocês, já somos 2,5k. E que ano que vem cresça mais e mais. E agora eu sempre vou fazer o possível e impossível pra trazer conteúdo bom pra vocês. Tudo que eu faço é pensando em vocês. Sempre que eu viajo, tudo que eu faço, sim, quero gravar pra vlog, mostrar pra vocês o que tá acontecendo. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado de passar um pouquinho desse ano comigo, de ver as coisas que eu fiz, que eu deixei de fazer, as palhaçadas. E eu queria desejar um feliz ano novo pra vocês. E um beijo. Se vocês gostaram do vídeo, clique em gostei, se inscreva no canal e tchau!